Oi, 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 pedindo bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui com mais um vídeo de Roblox. E hoje, gente, eu tô aqui na minha cidade. Sim, eu construí uma cidade aqui no Roblox. Eu estou aqui com algumas inscritas. Eu estou aqui com a Clara Fox, com a Mônica Manigrel, com a Inês Manigrel e com a Bella Córnea. E também acho que é a Inês Manigrel. Eu não sei se ela é inscrita. E deixa o seu like já, gente, e se inscreva no canal. E, gente, eu construí essa cidade aqui muito fofinha, eu gostei bastante. Aqui, ó, vou começar pelo início. Eu botei essa cachoeira e essas árvores, assim, porque o movimento do mato não pode faltar, né? E comentem também. E olha, gente, é assim que eu fiz. Eu botei algumas casas e algumas coisinhas. E olha o céu, gente, tem um arco-íris lá que depois eu vou mostrar pra vocês. Tá, vou começar por aqui, ó. Aqui tem um labirinto. Eu não sei porque que eu fiz um labirinto, mas eu gostei bastante. É muito legal, quer ver? Olha, ele é cheio de mato. Eu vou botar em primeira pessoa porque fica mais emocionante. Deixa eu ver se tá todo mundo vendo. Vamos lá, gente. Eu já sei o caminho, que é por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Daí vou sair a... E agora, pra lá ou pra cá? Até pra cá, pra cá. Vamos lá. E saímos, ainda não? Saímos. Olha que bonito, gente, esse mapa. Aqui do lado tem um parquinho. Um parquinho bonitinho. Deixa eu subir aqui. Aqui, ó, dá de escalar e tal. Vamos subir aqui. Vou escorregar. Uhul! Vamos no... Eu quero ir nesse aqui. Vamos tentar fazer um loop. Pra trás, pra frente, pra trás. Meu Deus, gente, eu vou virar. Vai virar, vai virar, gente. Vai virar. Oxi, o que que aconteceu? Não posso brincar. Tá bom, gente. Aqui tem algumas casas. Tem moto. Oxi. Meu Deus. Eu vou comprar essa casa aqui. Se alguém não comprar antes de mim. Comprei essa casa. Vamos dar um tour pela minha casa. Essa é uma casa lá dos mais bonitas, assim, sabe? Mas é o que tinha pra hoje, né, gente? Famoso o que tinha pra hoje. Meu Deus, o que que tem aqui? Tem uns cabelos. Nem eu não sei o que tem dentro da casa. O que que tem aqui? Tem uma sacadinha. Ah, dá de eu entrar na casa dela, ó. Posso invadir. Posso invadir. Invasão. Ai, ai, gente. Deixa eu ver o que tem mais pra cima. Tem mais coisa pra cima? Acho que não. Aqui provavelmente é o quarto. Ah, tem mais sim, ó. Provavelmente aqui é o quarto barra sala barra tudo. Aqui é o quarto com uma salinha. Assistir TV. Com os inscritos. É isso, gente. Essa é a minha casa. No, casa de todos, né? Porque são tudo igual as casas. Vamos descer. Como é que desce? Ah, é por aqui. Tá de se perder nessa casa de tão grande que é. Aqui tem mais casas e mais casas. Agora eu vou... Vamos ali, que tem a escola, gente. E sim, vocês estão vendo ali do lado que tem o lugar de adotar criança. Que eu botei aquele arco-íris ali pra representar, sei lá, unicórnios? Não sei. A Vitória Regada entrou aqui também. Vamos entrar na sala. Vamos ter aula de quê hoje? Meu Deus, eu sou a professora. Eu sou a professora. Hoje vamos ter aula de como dormir. Primeiro você pega, abaixa sua cabeça, fecha os olhos e dorme. Só tem duas alunas aqui, como assim? Bom dia, professora. Bundinha. Tão chegando tudo atrasada. Tô vendo ali. Tô vendo, tô chegando tudo atrasada. Qual foi a nossa nota? Olha... Eu não sei, sabe, que vocês têm que comportar assim, mais ou menos. Vou dar um 6. 10, claro. Cadê os outros alunos dessa escola? Eu não vou abrir a porta agora pra vocês. Chegar atrasado? Ninguém vai não chegar atrasado. Tá bom, vamos ver o que tem mais nessa escola. Tá com dificuldades de a gente entrar, sair da sala. Vamos, empurra, gente. Empurra. Meu Deus. Eu quero sair. Sair, consigo sair dessa sala.
Que tem a biblioteca, não podemos falar alto. Que tem o banheiro feminino, que é o feminino. Vamos entrar aqui no banheiro. Ui, que bonitinho! Olha que bonitinho, gente. Gostei, tem várias pias. Tem os vasos aqui. Esses vasos parecem que não estão muito bonitos. Meu Deus, alguém desmaiou. Alguém desmaiou. Alguém foi ejetada. Não sei quem foi. Eita! O que que está aparecendo em minha tela? Eu quero sair! Sair, conseguir sair, gente. Agora vamos para o lugar de adoção. Deixa eu sair da escola. Eu quero sair da escola. Não vai me deixar sair da escola. Como assim? Eu quero sair? Oxi! Olha, gente, que bonitinho. Aqui tem lugar para crianças e para pets. Mas eu não sou um pet, né? No caso, minha amiga é porque ela é uma vaca, tá? Desculpa, gente. Eu precisei fazer essa piada. Eu ganhei minha dote. Não vou adotar ninguém. Oi, Apple Cake. Apple Cake. Eu lembro da musiquinha. Aqui tem o lugar dos pets. Deixa eu ver como é que é o lugar dos pets. Ah, tá. Você fica aqui dentro. E eles compram você. Que engraçado. Deixa eu ver. Eu preciso ver os outros. Meu Deus, é muito engraçado isso. Tá bom. Vamos aonde? Vamos aonde? Pessoas. Supermarket. Vamos no mercado. Quero fazer umas comprinhas. Só tem um latado aqui, né? Sucos, suquinho. Suquinhos, coisinhas. Pera. Não creio. Tem donuts. Quero um donut. Quero um donut. Eu quero um donut. Eu quero um donut. Deixa eu ver o que tem mais pra cá. Bebidas e etc. ETC. Vamos lá, gente. Tô meio doidinha hoje, né? Frutas. Eu quero um abacaxi. Não sei se é um abacaxi isso. O que que vocês querem comprar aqui na lojinha do. Lojinha, deixa eu ver. Ah, não sei. Lojinha do Rebuliço. Isso vai ser a lojinha do Rebuliço aqui, gente. Ai, quanto é? R$ 490. E todo mundo tem a mesma cara. Vamos lá. Batatas, cenouras e arroz. Arroz, feijão e batata. Vamos lá. Aqui tem mais prédios. Gente, eu preciso mostrar isso aqui pra vocês. É muito. Eita! Eita, o que que eu peguei aqui? Eita! Meu Deus! Meu Deus, gente, eu fui arremessada. Aproveitar e mostrar com isso pra vocês. Será que eu vou cair de volta? Eu tô caindo de volta, gente! Eu tô caindo de volta! Meu Deus! Meu Deus! Jesus! Jesus, meu Deus! Caí, gente, brotei aqui, meninas, tudo bom? Que é isso? Eu não sei. Eu quero pegar aqui a bicicleta. A motinha. Deixa eu pegar a motinha. Eu não consigo sentar na motinha. Ah, a Inês conseguiu. Eu quero a motinha. Ah, meu Deus. Rebuliços. Aí, consegui. Vamos lá. Aqui fica mais fácil de mostrar. Aqui tem mais casas. E é isso, gente. O mapa não é muito grande, assim. Mas é muito legal. Você pode brincar de, sei lá, mamãe e filhinho, não sei. Você pode andar de moto com seus amigos. Você pode sair voando. Ô, louca, menina. Ela tá empinando. Eu tô empinando. Gente, sem empinar a moto. Eu sou empinando. Gente! Amei! Meu Deus, alguém saiu voando também. Eu vi. Uhul! Vamos lá. Gente, vocês estão pensando a mesma coisa. Meu Deus, a minha moto lá, gente. Meu Deus, o que que tá acontecendo aqui, Jesus? Eu quero minha moto, gente. Eu quero sentar na minha moto. Meu. Meu Deus, gente. Meu. Ai, muita gente caindo, muita gente sendo arremessada.
E é assim que eu termino o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não foi um vídeo assim tão grande. Era só um vídeo assim pra fazer um tour na minha cidade. O link do mapa vai estar aí na descrição pra vocês jogarem. E cabe 50 pessoas, ou seja, dá de todo mundo jogar e tudo mais. E agora vamos mandar um salve. Meu Deus, tanta gente! Temos aqui a Clara Fox, a Meriane, nome conhecido, né? Quem mais? É Mariane, é. O Ninja of Games BR, a Vitória Regado, a Bela Córnea, a Lonara, a Mônica Minigirl, Nata Louco, Apple Cake, Gabi Minigirl, Inês Minigirl, Queria 8BR. Olha o tanto de gente aqui, meu Deus do céu. Deixa eu ver o que todo mundo tá falando. Oi, tchau. Já mandei salve pra vocês. Uhul, mandei salve. Deixa seu super like fantástico. Se inscreva no canal se você é novo. Muito bem-vindo. É isso. E até o próximo vídeo. Tchau.